Rapaz, hoje nós vamos até não sei que hora. Mas tem lá não, né? Mas o rei! É, José? Você vai dar bala, não vai dar bala, não vai dar bala, não vai dar bala. Isso aqui que é cortador de carne. Guarda a cara direito, Leonardo. Calma, rapaz. Eu paro, tá, rapaz. É ele o Manolo dele. Ele o Manolo. Né, né, filho? Pô. Rapaz, hoje nós vamos até não sei que hora. Mas tem lá não, né? Mas o rei! É, José? Você vai dar bala, o senhor não vai dar bala. Não vai dar bala, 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 não vai dar. Isso aqui que é cortador de carne. Guarda a cara direito, Leonardo. Calma, rapaz. Eu paro, tá, rapaz. É ele o Manolo dele. Ele o Manolo. Né, né, filho? Pô. Corta carne pequena, topo e aposta qualquer parada.
sabia, arrugado é só chefe.